preparação nós tivemos um tempo hábil, né? Desde novembro já iniciamos nosso planejamento da captação, formação da equipe. Então nós já tivemos esse tempo para preparar a equipe. Agora nós temos a expectativa aí há uma semana de começar, né, já com o clássico. Acredito que é um grupo aí com clássicos regionais e o nosso primeiro jogo é o Come Fogo. Espero que a gente esteja preparado aí para fazer um grande jogo aí já diante do clássico Come Fogo. A expectativa é fazer o nosso melhor, né? Buscar desenvolver os meninos e representar a camiseta do Botafogo da maneira que ela merece, né? É um bom trabalho, então a gente espera corresponder às nossas expectativas e às expectativas dos meninos também durante a competição.